Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal e no vídeo de hoje eu vou estar fazendo uma entrega especial dessa máquina aqui, Fila NRK Fan 2019. Cara, no vídeo anterior, a gente andando com essas rodas aqui, ó, eu e o Alisson tá ali, manda um salve aí, o Alinho, ó, e o Alisson tá ali já no celular dele, no WhatsApp. É esse WhatsApp que tá aparecendo na tela aí, ó, o WhatsApp da loja. Então, olha só esse paredão dos sonhos. Se você precisar, pode chamar a gente no WhatsApp da loja. Fechou, galera? E aí, lá no canal da GoRoller, você que não é inscrito no canal da GoRoller, primeiro link na descrição desse vídeo, o canal da GoRoller, lá nós temos a entrega especial. São aqueles clientes que trocam uma ideia com a gente, vive trocando ideia aqui, ó, com esse cara aqui. Olha só, o cara tá aqui no WhatsApp, ó, vive trocando ideia, olha, olha o tamanho da lista. Vive trocando ideia com a gente e fala, cara, quero patins desse jeito e quero uma entrega especial. O que que a gente faz? A gente filma montando o patins que o cara quer e levando ele no correio. E dessa vez a entrega especial não vai ser no canal da GoRoller, é o que vocês estão vendo aqui, no canal do Zamba, porque foi o Abdala que me pediu. O Abdala tá sempre aqui nos comentários, sempre fortalecendo com o canal, divulgando o canal. E aí, ó, vai ter capacetinho Nigli, a máquina que esse cara tá levando, Fila NRK, mais algumas outras coisas. E a gente vai embalar e eu vou levar nos correios agora. Fechou, galera? E é isso. Chama a gente no WhatsApp, você quer? Não, eu quero meu patins entrega especial. Você vai lá pro Alisson ali, ó, e fala, o Alisson, eu quero entrega especial. Tá ligado? E é isso. Se você é novo no canal, não deixa de se inscrever, deixa seu like, fortalece com o canal. E agora, ó, vou me vestir aqui, ó, meu NRK, as rodas Fila. Cê é louco. E pra esse nível, galera, de urban, sair pela cidade assim, ó, principalmente em avenida, milhão e tudo, capacete, usar sempre o capacete. Então, eu vou me vestir aqui, botar o patins e o capacete, vamos fazer aqui o embalo do Abdala e partir o correio, fechou? E é isso, galera, partiu correio. O dia tá maravilhoso de bonito. Mano, com esse patins aqui, o Fila, que é o patins que o Abdala tá levando, cara. Cê é louco. Olha só, eu nem tô patinando direito, cara, olha. Só com asfalto bom, né? O asfalto é bom aqui também, né, cara? Dessa avenida. Só vou aqui no flowzinho, ó. Vou até o correio de que jeito? Suave. E galera, eu tenho uns recados pra dar pra vocês. A partir de agora, o que que eu vou fazer? Eu vou começar a tentar, né? Não posso prometer muito, a mandar um salve. O que que acontece? Muita gente, tanto no meu Instagram tá aqui, ó, na tela, arroba Felipe Zamba, se você quiser, pode me seguir lá, é a rede social que eu mais uso depois do YouTube. Muita gente pede pra eu dar salve. Zamba, manda salve. Zamba, manda salve. Mano, eu sempre esqueço, tá ligado? Então, o que que eu vou fazer? Você quer que eu fale seu nome e te mande um salve? Nos comentários desse vídeo, manda um salve aí embaixo, tá ligado? Fala o seu nome e sua cidade. O seu nome, sua cidade e seu estado. E manda salve. Que aí, no próximo vídeo, eu vou, antes de começar o vídeo, pegar meu celular, ler os comentários e mandar salve pra todo mundo. Mano, se não for desse jeito que eu consigo mandar salve pra todo mundo, eu não sei de qual outra forma vai ser, tá ligado? Então essa é minha ideia. Aí agora nos comentários aí embaixo. Ah, peraí, deixa eu ver uma coisa aqui, cara. Olha esse pico. Olha. Pico novo, mano. Um gap style. Mas então, se não for desse jeito, cara, eu não sei como vai ser pra eu mandar salve pra todo mundo, tá ligado? Escreve aí nos comentários seu nome, sua cidade e eu tentarei no vídeo de sexta-feira. Vocês estão assistindo esse vídeo terça-feira. Vale lembrar, galera, que aqui no canal é vídeo terça e sexta às 10 da manhã.
em dezembro, eu vou estar fazendo vídeo todos os dias. Do dia 1º de dezembro ao dia 25 de dezembro, eu vou fazer vídeo. Tá ligado? Vai ser 25 vídeos. Vai ser não, né? Serão 25 vídeos do dia 1º de dezembro ao dia 25, que vai ser o vídeo de Natal. Terão vídeos aqui no canal, mas a programação normal realmente é essa. Vídeos terça-feira e sexta-feira às 10 da manhã. Beleza? Então, ó, o vídeo dessa sexta-feira eu vou estar lendo os salves desse vídeo aqui, fechou? Então, ó, vou dar uma acelerada aqui pra levar logo esse patins no correio. E aí, chegando ali na frente do correio, eu já me despeço de vocês. Olha a máquina, cara. Olha isso. O bagulho é uma máquina. Olha isso, meu irmão. Cheguei aqui na frente do correio. E é isso, galera. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, da mesma forma como eu gosto de fazer pra vocês. Gostou? Curta, compartilha pros amigos, fechou? E é isso. Eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal, que é sexta-feira, com os primeiros salves. Até lá.